As espias. Rua de Beverly Hills, 1527. Desculpa, meu rapaz. Espero não te ter assustado. Queres um gelado? Hã? Obrigado na mesma. O vendedor de gelados malvado. Por favor, Clover, estou a tentar concentrar-me. Concentra-te nisto. Au! Não é delicioso? Porquê que a minha cabeça está a latejar? Ah, é o cérebro a congelar. Não adoras? O que é isto? É um gelado triplo de cappuccino frappé. Está absolutamente in. Pois, a próxima vez que queira congelar o cérebro, peço um desses. Olá, meninas. Ainda bem que vos encontro. Isso é um gelado triplo de cappuccino frappé? Adoro! Querias dizer-nos alguma coisa? Oh, é verdade. Lembram-se do Barry? Aquele Barry giro? Aquele mesmo giro, giro e perfeito? O Barry da nossa turma de ciências? Esse mesmo! Perfeito, magnífico, maravilhoso! Já percebemos o Barry. O que tem ele? Acabou de me convidar para o baile fora de série este sábado. Oh, que simpático! Não é só simpático, é fantástico! Sabes o que isto quer dizer? A Alex vai a um baile com o perfeito e maravilhoso Barry. Não! A Alex tem de comprar um vestido novo! E como uma das tuas melhores amigas, acho que tenho a obrigação de te ajudar a escolhê-lo. Não sei se preciso mesmo de um vestido novo. Ah, claro que precisas. Se não comprares um vestido novo, não te posso pedir emprestado. Perfeito! Esse fica bem com a cor dos meus olhos. Quer dizer, a cor dos teus olhos. Sam, o que achas? Acho que o verde fica melhor com os olhos da Clover. É ele! O Barry! O que estás a fazer? Não sabes que o rapaz não deve ver o vestido da rapariga antes do dia? Isso vai trazer-te 7 anos de azar com os rapazes. A sério? Bom, agora estás a ser ridícula. Alex, depressa! Fecha os stores! Tarde demais. O azar já começou. Boa! Agora ele deve pensar que sou uma idiota. Espero que o Barry não tenha um descapotável. Boa tarde, para espias. Ah, um vestido novo. Vai ficar muito bem com os olhos da Clover. O que se passa, Jerry? Passa-se algo de muito estranho e preciso que vocês investiguem. Boa! Na verdade é mau, muito mau. Várias pessoas foram encontradas congeladas. Os nossos cientistas nunca viram uma coisa assim. As pessoas estão bem? Para já parecem estar num estado qualquer de hibernação. Estamos a tentar descobrir como despertá-las. A única pista que temos é uma gravação de uma chamada. Tenho de me ajudar! Ele vem atrás de mim! Que música estranha é esta? Não sabemos, mas é a nossa única pista. Deixe isso connosco, Jerry. Eu tinha a certeza disso. Gladys? Meninas, com base no que sabemos até agora, acho que estes artefactos são os apropriados para não terem uma recepção fria, perceberam? Perceberam? Percebemos, Gladys. Para a Sam, temos a pulseira de amuletos multifunções. Porquê que nunca recebo a pulseira de amuletos multifunções? Porque da última vez que a usaste, insuflaste o bote salva-vidas dentro de um elevador. Pois, isso é que foi. Portanto, para a Clover temos o leitor de CD MP3, sensor de som de largo espectro. E eu levo o quê?
Dado que estás demasiado bem vestida, vamos simplificar. Levas o anel do humor com projeção. O que queres dizer com demasiado bem vestida? Passem a cidade a pente femininas, descubram de onde vem aquele som e encontrarão o nosso criminoso. Laguna Beach, 16h45. Clover, alguma coisa? Lá, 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 o meu namorado ficou... ficou encarnado. Ei! Devias estar a tentar localizar aquele som estranho e não ouvir a tua música estranha. Para a tua informação, esta banda é simplesmente o número um dos tops. Espera! Acho que estou a apanhar qualquer coisa. Põe em voz alta. Meu amigo, olha para aquelas duas brasas no assento da frente. Ei, e eu? Não presto para nada? Cá está. É a prova de que já começou o período de 7 anos de azar. Já vou ter 50 anos quando esta maldição acabar. As espias. Espera aí, estou a apanhar outra coisa. Boa, consegues localizar? Vira à esquerda. Onde está? Está a acelerar e a afastar-se, como se soubesse que estamos a persegui-lo. Vira à direita. Sam, não o largues. Estamos a aproximar-nos. Está mesmo à frente, ao virar da esquina. Esquerda. Perdemo-lo. Oh, nada. Se calhar o som vem daquela carrinha de gelados. Ah, claro. E aquele rapaz gira um super patife. Eu só quero vê-lo. Ver a carrinha de gelados. Já que lá vais, vê se tem gelado triplo de cappuccino frappé. Devias ver para onde andas. Boa. Mais azar. Se calhar a Clover tem razão. Tem alguma coisa além de gelado simples? Estás bem? Já te digo, depois de apanharmos aquela carrinha. Por favor, diz-me que não estamos a ser vencidas por uma carrinha de gelados. Não por muito tempo. Boa! A verdade é que ninguém eletromagnetiza como eu. Oh, Minas! Está a tentar atacar-nos congelado? Que imbecil! Mas que eficaz! Começo a odiar aquela musiquinha. Ao que parece, este rapaz também está muito bem. Para quem foi congelado, é claro. Provavelmente nem se vai lembrar do que aconteceu, considerando que conseguimos descongelá-lo. Como vai isso? Acabei de rastrear a amostra de gelados que apanhámos do chão. Ingrediente principal, ferro aco. O que é isso? É só um componente excepcionalmente raro e experimental que congela imediatamente tudo com que entra em contacto. Como sabes essas coisas? Porque em vez de passar todo o tempo a ouvir música, às vezes leio os livros. Não pode ser assim tão simples. Vou pedir aos cientistas da UP que comecem imediatamente a trabalhar numa fórmula anticongelante. Está lá? Oh, olá, Barry. Estou tão animada por causa do baile. A que horas vais buscar-me? Aconteceu um imprevisto, afinal não vais poder ir ao baile? Oh, não, está tudo bem, eu compreendo. Mais azar com os rapazes. Espera, Barry, de onde vem esse som? Uma carrinha de gelados parou perto da escola. Espera, Barry, não desligues.
Levem o carro, já o reparamos. Tenham mais cuidado desta vez, está bem? Onde estão todos? Isto é muito arrepiante. Chegámos tarde demais. Estão todos congelados. Estás a ver? É o que ganhas por me dares uma nega. Oh, não! Apanharam a Mandy! Apanharam a Mandy? Só uma pequena surpresa para a Mandy, para quando a descongelarmos. É a carrinha dos gelados. Venham! Está a ir-se embora! Está lá? Sam, como é que vai isso? Bom, é melhor mandar uma equipa para a escola. Há 8 miúdos congelados no ginásio. Bons resultados com antídoto? Ainda não, mas localizámos o ferro Aco encontrado no gelado. Vem de um carregamento de um barco para um laboratório. É melhor ir lá ver, está bem? Está bem, Jerry. Vamos lá ver. Como se está a aguentar o carro? Temos de correr, Jerry. Até breve. As espias. Explica-me, como é que vamos entrar na fábrica sem voarmos? Então, qual é o teu plano para entrarmos, Sam? Problemas com a canalização. Ah! Ora viva! Canalizadores a qualquer hora. Ligaram por causa de um vazamento? Não temos vazamento nenhum. Bem, parece que afinal temos um vazamento. Entrem. Ainda bem que há gente burra. Oh, tem aqui um problema grave. É melhor eu e os meus homens irmos ver o que se passa. Pois é. É como ela diz. Ele diz. Muito bem. Só não vão à sala das misturas, lá ao fundo. É privada. Certo. Uau! Que sabor será este? Ah, é tóxico. Ah, entrada! Meu Deus, devo ter ido parar ao lugar errado. O senhor tem de sair daqui. Passa-se aqui alguma coisa muito, muito feia. Uma coisa feia? Oh, meu Deus, é melhor irmos embora rapidamente. Senhor, não vá por aí. Venha connosco, nós protegemo-lo. Uma coisa muito, muito feia. Velho é um pouco antipático. Velho e antipático, é? Os miúdos de hoje em dia é que são antipáticos, não sou eu. Ei, não nos vê por aí a congelar pessoas. Não, vejo-vos a pedir gelados com baixo teor de gordura, baixo teor de calorias e sem saborões. A minha família fabrica gelados há 4 gerações e eu estou quase sem trabalho, ouviram bem? Só porque sou moderno e não estou em voga, mas isso vai acabar, ouviram-me bem? Sabe que já ninguém diz em voga. Mas agora eu vou vingar-me de toda a gente de Beverly Hills e acreditem naquilo que vos digo, a vingança serve-se fria. Daqui a menos de uma hora eu vou soltar a minha ira gelada sobre toda a cidade e vocês não me vão deter. Oh, por favor. Esta coisa de ser mergulhada num líquido fatal por um louco já está ultrapassada há mais de 20 anos. Oh, isso é que eram bons tempos. Como vai conseguir que toda a gente em Beverly Hills coma os seus gelados? Pensei que não podia oferecê-los. E quem disse que têm de os comer? Alguém tem um plano? Sim, eu. Ah, boa, Alex. O membro livre. Só faltam mais 11.
Nunca conseguiremos libertar-nos a tempo. Conseguimos, se tivermos ajuda. Socorro! Elas fugiram! Hã? Oh, oh, boa! Como é que elas fugiram? Ah! Ai! Ainda bem que há gente muito burra. Hollywood Hills, 18:51. Ah, perfeito. Tenho a certeza de que vamos na direção certa? Lembras-te do que o vendedor de gelados disse? Ele ia vingar-se de toda a Beverly Hills. Este é o lugar perfeito para lançar o seu ataque. Continua a procurar. Ali! Muito bem. Quem quer um geladinho? Quantas vezes temos de lhe dizer? Nada de doces antes do jantar. Separem-se! Alex, cuidado! Sam, temos de destruir aquele canhão de gelado! Tive uma ideia! Alex, Sam! Ei, senhor vendedor de gelados! Por acaso não tem um gelado triplo de cappuccino frappé? Pois não? Adeus, amiguinhas do baixo teor em gordura! Não! Tu e aquele barco insuflável? Boa, Clover, tu és um gênio! Estou sempre a dizer-vos! Oh, não! Espias. Não consigo movê-lo. Jerry, venha cá. Temos aqui um problema. Já sei. Avariaram o carro de novo. Isso já foi há horas. Do que precisamos agora é do antídoto para o gelado. O quê? Avariaram? Ainda estamos a trabalhar no antídoto. Parece que os hidrocarbonetos pesados neutralizam o efeito de congelamento e transformam o gelo simplesmente em gelado. É tudo o que sabemos até agora. Quando tivermos mais novidades, ligamos. Onde vamos arranjar hidrocarbonetos pesados a esta hora? Acho que sei. Alex, onde é que tu vais? Coelhinhos! Vão lá! Vão viver as vossas vidas! Olhem! Vamos! O que vamos fazer? Temos que mudar o curso do gelado! Para onde? Para ali, para os poços de Alcatrão. O Alcatrão é feito de hidrocarbonetos pesados, é o antídoto. Tenho mesmo de prestar mais atenção nas aulas de ciências. Está a resultar, vejam! Yeah! Está a derreter! O que acham? Baunilha! Sabem, não é mau!
Não acredito que continue sem par. Pensei que o meu azar com os rapazes tivesse acabado. Por que pensaste isso? Ouve bem com atenção. Lembras-te dos dois coelhinhos que salvei? São 8 patas de coelho. Pensei que teria pelo menos um ano de sorte por cada pata. Isso é a coisa mais ridícula. Yeah. Ei, Alex. Barry, afinal vieste. Pois é, olha, eu sei que fui um idiota, mas tu queres dançar? Claro. Parece que afinal as patas de coelho estão a dar sorte, hein? Soube que as pessoas têm curiosidade em saber como consigo descontrair no final de um dia árduo e longo a gerir uma rede de espiões super secretos. Bom, primeiro troco o meu fato formal de mestre super espião numa roupa um pouco mais informal. Depois reclino o meu cadeirão e bebo a minha bebida preferida.